Richard Hollins, da oficina Gas Monkey, criou uma marca. Boom! E um império. Lá vamos nós! Vendendo carros A Gas Monkey se deu e bem. ganhando dinheiro. É isso aí! Agora, ele começa uma nova aventura. Vou colocar 200 mil, mas eu viro o chefe. Investir em oficinas com problemas por todo o país. Negócio fechado? Pode crer, cara. Vamos Então, nessa. beleza. Hoje, após ter uma oferta recusada, Richard aposta no maior projeto que já fez. Uma oficina de tuning na capital das corridas de rua, Midway City, em Oklahoma. Mas é uma batalha intensa para terminar o resgate mais caro já feito. E a sala de descanso? Odiei a posição dele. São 750 metros quadrados. Chora no ombro dele. Eu não vou escutar esse papo furado. Ah, que droga, cara. Preciso ver isso. Eu não tô nem perto de onde eu deveria estar. A oficina ficará pronta a tempo para a inauguração com a presença dos rapazes das corridas proibidas? O que eu vou mostrar? Uma oficina pela metade? Ou eles ficarão pelo caminho? Andre! 1, 2, 3. É a dupla do barulho ao resgate. Dupla do barulho ao resgate. Você tá vendo ali aquele material à prova de fogo? Estou vendo. Aquilo tem que sair. Então pega a escada, sobe lá e arranca tudo. Sem chance, dentro. cara. Ah, vai sim. Eu não subo em escadas, cara. Qual Não. o seu problema com a escada? Eu tenho acrofobia. Eu vou travar no primeiro degrau. É coisa séria. Eu tenho Mas você é um cara acrofobia. alto. Estamos desmontando a oficina que o Richard investiu, Able Racing. E aquele russo que tem medo de altura é o Andre. Eu vou sair daqui, cara. Não. Ele é o dono da metade da oficina. O outro sócio é o que tem o rabo de cavalo. JR. Não. Isso não vai rolar. Olha lá. Cara, eu já tô arrepiado. Já tô suando frio. Sei que parece que eu tô torturando ele pra subir na escada. Vem cá, André. não. Vem cá, chega aqui. Vem cá, bola aqui. Mas a história é mais complexa. Chegamos. Uau, olha só esses quadriciclos. 4 dias atrás, o Richard e eu fomos até Baton Rouge para ver uma oficina de quadriciclos e áudio chamada Elite Power Sports. Como é que tá indo? E aí, tudo bem? Richard, Larry, beleza? Caramba! Pra que serve um quadriciclo guardado lá em cima? Então, cara, eles só estão ocupando espaço agora, né? mas quando ele fez a oferta para ajudar a recuperar a oficina, Vou colocar 150 mil. eles recusaram. Valeu aí, cara. Beleza, cara. Era uma péssima proposta. Ele foi pego de surpresa. Isso não correu como planejado, né? Então voltamos para Gas Monkey para tentar achar outro investimento. Eu não acredito que aqueles caras recusaram. Mas no caminho para casa, os caras do Corridas Proibidas entraram em contato contando sobre uma oficina na cidade deles, Midwest City, Oklahoma, Ele foi um dos primeiros a ter um dinamômetro na cidade. que por acaso também é a meca das corridas de rua. Eles também disseram que esse cara, o Andre, é o melhor especialista em tuning que eles já conheceram. Então Richard e eu fomos até a Able Racing esperando encontrar uma oficina de última geração dirigida por um cientista louco. Se liga, parece que alguém sabe fazer letra cursiva. Ah, eles devem ser uma oficina de caligrafia. O que encontramos foi uma oficina gigantesca, negligenciada e cheia de lixo. Um caipira russo e o seu parceiro de crime. Eu acho que eu já vi você antes, né? Um caipira americano. Eu vou ficar bem se sentar nesse sofá? Talvez. Mas depois de sentar e conversar com eles, ficou claro que sabiam do que estavam falando. Na minha cabeça, eu não tenho dúvida. Especialmente o Andre. Eu conserto muita besteira dos outros. Gostei dele. Mas falar é fácil. Então demos um pequeno teste de tuning. Que potência ele tem nesse momento? Provavelmente devem fazer uns 705. Sobe para 1000 cavalos e com certeza vai ter a minha atenção. E eles passaram sem um segundo de sobra. Então Richard ofereceu um acordo, Coloco 300 mil. que eles não aceitaram. Você fumou crack? Então fizemos uma segunda oferta, Tá falando sério? Tô? tirando 50 mil da oferta inicial. Pode crer, cara. Vamos Fechado? nessa. Legal. Mãos apertadas, fornecedores chamados, e houve muita alegria. Beleza? O problema é que agora eu tenho que me adaptar ao orçamento que eles combinaram, e isso significa cortar mão de obra. Esses caras têm que pôr a mão na massa. Preciso que essa espuma isolante do teto seja raspada. É um serviço de 2 dias, pro qual eu não tenho verba. Já usou um elevador? Porque a gente tem um que dá pra usar. Parece Eu que vou Vamos pegar. tentar. Vamos lá tentar. Vamos lá, Andre. Vamos Eu seguro tentar. você, cara. Então preciso que o Andre suba lá e pelo menos tente. Com acrofobia e tudo. Cara, eu tô surtando. Eu congelei, eu tô arrepiado. Eu sinto muito, gente. Eu sinto muito. Isso é uma coisa séria. Ele ainda está em cima da escada? Tá sim. Oh, droga, cara. Andre! Quê? Chega aqui, meu caro. Hora de se tornar um grande herói russo.
Chega mais, eu preciso de ajuda aqui. Certo. Todo mundo vai ver que grande herói é o Andrei. Ah, droga, cara. Não, sobe aqui. Espera um segundo. Vem cá. Você acha então que não é importante recuperar a oficina? É importante, cara, mas as fobias não funcionam assim. É só olhar pra mim, não olha pra baixo. Deixa eu me concentrar, cara. Por acaso você mora numa casa térrea? Moro. Sério? Então, depois que finalmente consegui fazer ele subir no elevador e colocar o arnês pra garantir que nada acontecesse, a primeira coisa que eu fiz foi subir mais alto que a oficina. E vamos subir, Andrei. Relaxa, cara. Se ele aguentasse essa altura... Você está brincando comigo, não é? Quando descesse até a altura em que ele precisaria trabalhar, ele estaria bem mais confortável. Você tá legal? Pode descer só um pouco, por favor. Descer? Posso? Não, para baixo. Opa, apertei o botão errado. Você é um idiota. Bom, adivinha só? Funcionou. Isso Cara, é bem alto. Isso. Então, se descermos até aqui... Essa é a altura na qual a gente vai trabalhar lá dentro. Olha como é muito melhor agora. Isso é muito melhor, é muito melhor. É muito melhor, não é? É. Viu? Consegue trabalhar agora? Vamos lá. Eu não gosto disso. Para só um segundo. Vai, fica em pé. Muito longe. Agora, olha, você tá comigo, olha. É só raspar. É isso aí. Eu vou olhar pra cá. Eu consigo. Vamos lá, Andrei. Você consegue, cara. Corey, se quiser falar comigo, sobe aqui em cima. Bom, é o seguinte. Eu nunca peço ao meu pessoal pra fazer uma coisa que eu mesmo não faria. E o Andrei mostrou isso hoje. Ele fez um serviço importante. Aí, nenhum dos outros caras tá trabalhando. Eles estão parados te olhando. Tá falando sério? Você podia dizer alguma coisa. Você é o único que tá trabalhando. Eu tô surtando aqui em cima, mas o que vocês estão fazendo? Agora que já esvaziamos toda a oficina, vamos mandar os caras da Able Racing para casa por uma semana. Aí o Russell e o Chris podem finalizar o que planejamos para esse espaço enorme de 750 metros quadrados. Legal, tá muito melhor, hein? Essa vai ser a nossa avaliação inicial da oficina para a gente decidir o que fazer, já que agora temos uma tela em branco para poder trabalhar. Neste lugar onde estamos agora, falamos sobre ter uma área onde eles possam sentar e falar com os clientes, mesmo se o carro estiver no dinamômetro. Então faz sentido para mim criar uma sala de reunião, tirar essa parede do meio. Colocar uma janela aqui e mover a porta para lá. Dar acesso ao banheiro para os clientes poderem entrar direto, porque eles tinham que passar por essa sala toda bagunçada. Aqui na Able Racing, não tinha como entrar na oficina. Não tinha um showroom, não tinha uma área para os clientes. Tava tudo muito confuso. Então, para arrumar isso, vamos colocar portas duplas no centro da fachada para os clientes entrarem. Aqui, Chris, chega aqui um segundo. Segura essa trena. Você vai ver uma marca, tem uma marca ali junto do nível vermelho. Quando estiver lá dentro, a primeira coisa que vai dar pra ver é uma janela gigante que vai dar pra sala do dinamômetro. Essa é a largura da janela que eu quero colocar. Vai ficar radical. É uma oficina de tuning. Esses caras ajustam os carros no dinamômetro pra aumentar a potência pras corridas. Então acho importante que a primeira coisa que você vai ver ao entrar não seja uma mesa, mas o dinamômetro. Agora, aqui dentro... Nossa enorme sala com o banheiro externo. Tá, então... Vamos tirar a sala de descanso lá da frente, porque eu quero colocá-la aqui. Aí a gente bota novas portas, novas luzes de LED. E vai ter 3 elevadores aqui nessa área. Estudos dizem que uma baia com um elevador gera $800 por dia. Uma baia sem faz $400 por dia. E se colocar 3 elevadores nessa oficina? Tem espaço, a gente só tem que ajustar um pouco. Onde pensou em colocar esses elevadores? Então, cara, um bem na frente dessa porta. A gente vai colocar 2 elevadores perto um do outro nos fundos e um terceiro um pouco mais à frente. Aí vai parecer que estão alinhados. Vai ficar ótimo. E vai ser funcional também. E vai dar muita grana. Beleza, pra mim tá legal. Temos pneus e rodas, fabricação, estoque, o descanso, banheiro. 3 elevadores. O que mais a gente podia querer? Mais 2 dias? Não. Mais dinheiro? Não. Isso vai ser bem complicado. O Chris e o Russell vão suar a camisa, porque o prazo que eu dou é aquele mesmo que eu dou para recuperar as oficinas. Mas essa aqui tem o dobro do tamanho. 6 dias, cara. Sempre que ele chega aqui, acaba acrescentando mais coisas. Hoje, tem muita coisa acontecendo aqui na Able Racing. Normalmente, no segundo dia, estamos instalando os equipamentos. Mas esse lugar é tão grande que ainda estamos preparando o local. Temos que limpar as paredes porque vamos pintá-las. E vamos cortar a parede onde vai entrar a janela para a sala do dinamômetro.
E temos a Diamatic preparando e lixando o piso antes de aplicar o revestimento. Diamatic! Minha parte favorita do serviço. Ah, obrigado. Então, vocês vão conseguir resolver tudo isso, tipo, ainda hoje? Porque, na boa, nada é rápido o bastante pra mim. A gente vai dar um jeito. Beleza, cara. Pode deixar. Valeu. Eu sei o que o Russell falou, cara, mas leva o tempo que precisar, tá? Eu cuido sozinho desse dinamômetro. A gente não vai comprar um dinamômetro novo porque não tem nada errado com esse aqui. Só tem que dar uma limpada nele. O que eu vou fazer aqui é mover essa parte pra trás pro pessoal poder entrar aqui e preparar o assoalho, pintar, arrumar as rachaduras e os buracos que tem no concreto. Tem muito reparo pra ser feito no concreto dentro da oficina. Vai lá, pode aplicar. Aplica aí. E do lado de fora também. Tá, a primeira coisa que estamos fazendo aqui é aplicar esta membrana antifratura por cima das rachaduras. Bom, agora é o seguinte, depois de aplicar esse sistema de reparo do concreto, a gente vai poder aplicar um revestimento de ligação. E o que esse revestimento de ligação vai fazer é penetrar nos vãos, aderindo ao concreto. Olha só, não coloca demais, tá? E é o seguinte, isso aqui vai dar uma base boa e estável e vai evitar que o concreto retire a umidade da mistura superior. Depois vamos pegar os moldes da superfície, os chamados carimbos. Esses moldes têm um desenho que representa qualquer coisa que você quiser simular. Nesse caso, o Russell quis um formato de tijolo. Bom, vamos aplicar um padrão de tijolo então. Esses carimbos foram feitos a partir de tijolos de verdade. É incrível. Legal. E esse sapato ridículo que você tá usando? Olha, Você parafusou isso na sola do sapato? Pois é. Tá, é melhor voltar pro trabalho porque eu tenho um piso lá dentro te esperando e que precisa terminar hoje, beleza? Ah, imagina. Normalmente eu colocaria surface to surface para começar dentro da oficina, mas esse lugar é tão grande, são 750 metros quadrados, que a Diamatic tá levando um tempo extra para preparar o piso. Mas eu tenho um problema maior que pode atrasar o piso ainda mais. O teto da oficina. O André e o seu pessoal adiantaram bastante pra gente, mas ainda temos centenas de metros quadrados de teto para raspar. Isso significa sujeira caindo em toda parte. Até a gente resolver isso, não podemos fazer o piso, que significa que as máquinas não podem ser instaladas. Virou um grande gargalo pra gente. Então eu vou ter que usar o chicote para que tudo seja raspado o mais rápido possível. Aí a Surface to Surface poderá fazer o piso e depois que ele secar, os fornecedores poderão instalar as máquinas amanhã. Um dos problemas que eu percebi logo de cara com a Able Racing é que ela não parecia o tipo de lugar que te deixava confortável para deixar o seu carro caro. Hahaha! Surpresa! E o André e o JR também têm uma aparência que não inspira muita confiança. Estamos aqui na barbearia Capital City e eu vou fazer o JR e o André saírem daqui com uma aparência profissional para botar eles atrás do balcão da oficina e ganhar uma grana. Tá nervoso? Cara, então, eu acho que você não entendeu. A minha esposa vai me matar se por acaso eu deixar alguém colocar a mão aqui no meu cabelo. Cara, eu tinha um rabo de cavalo nos anos 90. Eu lembro que era legal. Que droga. Vamos lá, vai. Vamos lá mudar esse visual. Eu concordo com ele. Querer melhorar a minha aparência. Tudo bem arrumar a barba, parar um pouquinho. Mas com relação ao cabelo, eu vou ser bem sincero. O Richard vai ter que se entender com a minha esposa se por acaso ele quiser cortar o meu cabelo. Beleza, deixa eu ver isso. Solta o cabelo. Olha só isso. O André tá tipo, tanto faz, eu não esquento, faz o que quiser. Mas o JR parece meio nervoso. Na verdade, ele tá surtando. E aí, corta por aqui? É, tem que sobrar pra fazer um rabo de cavalo. E as costeletas? Vamos dar uma parada, né? Eu acho que eu toparia até dar uma limpada no rosto. Quer deixar igual ao meu? O que você acha, irmão? Eu acho que ia ficar bacana, hein? Não. Esse estilo só funciona comigo. E que tal o nosso amigo russo aqui? Bom, eu já tive cabelos diferentes. Eu já tive cabelo comprido, curto, cabelo maluco. Comprido não vai ficar, isso eu garanto pra você. Só dá uma encurtada nele, deixa bacana e com estilo. Eu acho que esses caras estão em boas mãos aqui na Capital City. E a Able Racing está nas boas mãos do Russell e do Chris. Vejo vocês em alguns dias. Eu vou voltar pra Dallas por alguns dias pra ter certeza que a Gasmank ainda está de pé. Acham que a oficina vai ficar tão bacana quanto vocês quando saírem daqui hoje? Eu sou feio como o capeta. Espero que minha oficina fique melhor. Bom, foram 24 horas alucinantes aqui na Able Racing.
Mas conseguimos raspar e pintar todo o teto. E bem tarde da noite, a Surface to Surface conseguiu aplicar o revestimento de poliuretano no piso e na boa ficou ótimo. E o mais importante, ele já está seco e os nossos fornecedores podem começar a descarregar os equipamentos. Tá um hospício isso aqui, tá todo mundo aparecendo. Tô passando. Temos a Expert Electric fazendo a fiação. Lindo, lindo. A Security Camera Warehouse fazendo o lance deles. A Cage passando o ar comprimido para as ferramentas e equipamentos. Ei, dá para passar para aquele lado, aí você segura do outro lado e não estraga aquele cotovelo, entendeu? O que é uma tarefa que leva muito tempo numa oficina de 750 metros quadrados. Temos a Gordon's Service Experts substituindo o ar-condicionado. E é claro, a Bendipack tá aqui. Esses caras trabalham rápido, hein? Cara, é aí, incrível. Trap? Como é que tá? Legal vocês terem vindo aqui na Able Racing. Eles são meus fornecedores favoritos, porque é isso que define uma oficina. Tem que ter elevadores para trabalhar nos carros. Não dá para fazer isso sem elevadores. Não dá. Elevadores aumentam a produtividade em 40%. Uau, é isso aí. 3 elevadores serão instalados na área principal. Mas também colocaremos um em frente ao dinamômetro. E ainda, vamos conseguir colocar os carros no dinamômetro, mas também vamos poder usar o espaço da baia para outros serviços. É esse tipo de versatilidade que melhora a produtividade de uma oficina. É aí que isso vai? Esse aqui? É. E esse outro chumbado aqui? É, sim. Isso tá parecendo uma lata de sardinha. Tá tudo perto demais. A Able Racing tem 750 metros quadrados. Por mim, usaria cada centímetro que existe ali. Mas não é isso que eu vejo quando eu entro lá. Vejo um elevador ao lado do outro, ao lado de outro, e isso não faz sentido pra mim. Olha, Chris, essa área aqui tá muito congestionada. É porque a gente colocou 3 elevadores numa oficina que tinha 2. Se você olhar daqui e comparar com as outras oficinas onde já esteve, na boa, me fala, essa área aqui não tá carregada demais? Olha só, pra mim parece não ter problema nenhum. Bom, vocês são os especialistas. Eu odiei a posição deles. Fala, Richard. E aí, como é que estão indo as coisas? Cara, por aqui tá tudo bem. Eu acho que não poderia estar melhor. Tava no meio da agitação lidando com as coisas da oficina. E quem me liga? Richard. Tenho 0 de tempo pra isso hoje. Cara, parece confiante demais. O que é que você tá me escondendo, hein? Tem um prazo pra cumprir. O que ele quer fazer quer saber das coisas. Não preciso de uma babá. Acho que não teremos uma sala de descanso. Tirando isso, tá de boa. Tinha muito piso pra fazer. Deu pra arrumar todo o piso? O piso tá pronto e ficou ótimo. Lá na entrada também. O dinamômetro é um absurdo. Ficou exatamente como a gente queria. Todo o equipamento foi instalado, o showroom tá lindo, as portas da oficina estão prontas, a parte elétrica ficou legal. A Casey não teve problemas com a tubulação de ar comprimida, não podia estar mais feliz. A verdade é que eu não tô nem perto de onde eu precisaria estar, mas eu não vou contar pra ele, isso só aumentaria a pressão. Beleza, considerando que na maioria das vezes quando eu ligo a coisa não tá indo bem, então, eu vou passar aí amanhã cedo, tá? E é melhor tá tudo pronto, porque eu quero abrir logo. E além disso, eu quero ter certeza de que tá tudo pronto pra arrebentar, hein? Tá, legal, a gente se vê então. Com sorte, eu vou estar sentado te esperando com os pés pra cima. Todo mundo precisa fazer sua parte. Posso ter exagerado um pouco quando o Richard ligou para checar o progresso aqui na Able Racing. O dinamômetro ficou exatamente como a gente queria, as portas estão prontas. Como estamos? Eu estava tentando ganhar tempo, mas se não chegarmos no ponto em que eu disse em que estávamos, ele vai encrencar comigo. Então as prioridades agora são instalar as novas portas, o dinamômetro e todas as câmeras de segurança. Tanta coisa. Matt, e aí, cara? Oi, e aí, Chris? Eu tava ocupado com todo o resto. O que tá pegando aí, cara? Carros de corrida são caros, isso é fato. E é esse tipo de clientela que queremos trazer para Able Racing. Então temos que garantir que as pessoas fiquem tranquilas quando trouxerem seus carros aqui. Por isso a Security Camera Warehouse vai cobrir cada centímetro dessa oficina enorme. Olha, Chris, consegue ver aqui? Temos todas as telas da visão do proprietário. O dono pode checar todas tudo? Elas, todas. Remotamente também. Isso aí, tem que você checa através do Wi-Fi ou da rede de celular. Desde que tenha internet aqui, vai funcionar direitinho, sem problema. Não é só o Andre e o JR que vão poder ficar de olho na oficina o tempo todo. Mas os clientes também vão ver que eles levam a segurança muito a sério. Essa coisa tá ficando cada vez melhor.
Curti. Tô, pega esse equipamento de volta. Valeu, Chris. Tamo junto. Sabe o que ia ser ótimo? Apontar uma dessas câmeras pro Richard. Assim ele não aparece aqui de surpresa. Olha pra ele, todo arrumado. Ô, irmão. Nada mal. Põe o cinto. Um dos problemas com a Able Racing é que não tem ninguém cuidando da frente da oficina. E se quiser ter uma oficina de sucesso, é preciso ter alguém tomando conta dos clientes. Então, eu tive uma ideia que pode resolver esse problema. Se eu entendi direito, a sua irmã trabalhava na recepção, né? Isso. E ela é competente, ela entende de carros, corridas, esse tipo de coisa? Ela poderia receber um treinamento, mas com relação à confiança, simpatia e atendimento ao cliente, olha só, não tem ninguém melhor do que ela, viu? Ele disse que a irmã já trabalhou com eles. Então, vamos fazer uma visita e ver se ela estaria disposta a voltar a trabalhar na Able Racing. A creperia. Se tivessem me dito que existe um lugar chamado Creperia European Café em Midwest City, eu apostaria muito dinheiro que era mentira. Muito dinheiro, eu juro. Oi. Oi, como vai? Bem. Richard Rollins. Jennifer. Jennifer, como está? Eu vou bem. Meu nome é Jennifer Owens e o JR é meu irmão caçula. O JR e o Andrei fizeram um acordo comercial comigo, tá? Estamos reformando a oficina e fazendo um monte de mudanças bem caras. Nossa, incrível. Então, por causa da quantia de dinheiro que eu estou investindo, eu preciso de alguém na recepção da oficina e o JR disse que você trabalhou lá. Pois é, trabalhei. Você gostava? Adorava o trabalho. Eu gostava de ver todos aqueles carros incríveis. Eles ficavam mais rápidos, como as pessoas queriam. A minha irmã trabalha comigo na Gasmark e ter a família junto significa confiança, não apenas com o dinheiro, mas também saber o que o negócio precisa. E tem sido um recurso muito valioso para mim ao longo desses últimos 20 anos, entende? E ela já trabalhou para mim em 3 empresas que eu tive. Ter um membro da família com você, ter o fator confiança e ter o controle sobre o que está acontecendo, isso é algo que não se consegue comprar. O que acha? Estaria interessado em voltar se tiver um lugar para você? Família é muito importante. E eu ia adorar trabalhar de novo na Able Racing. Tô sim, com certeza, claro. Que legal. Fico feliz que tenha dito isso, porque eu preciso de você lá em 3 dias. E agora que já chegamos num acordo, aproveitando que estamos aqui, vamos comer crepes. Isso. Traz aí. Crepes são deliciosos. Eu tenho que admitir, eu sou do Texas e eu não tenho certeza se eu sei o que é um crepe. Eu ouvi dizer que é como uma panqueca, só que um pouco mais chique, mas eu acho que eu vou descobrir. É macio. É bem saboroso. É como um burrito mais fino. Parece uma quesadilha, mas não tão grossa. Um, 2, 3. O tempo está passando. O Richard estará aqui hoje, então precisamos aprontar tudo o mais rápido possível. Isso, vai empurrando. Porque nós não dormimos. Temos muito o que fazer, não temos tempo e estamos acima do orçamento. Isso é a dupla do barulho ao resgate. A minha lista de tarefas ainda está enorme. A Kaiser está finalizando a parte deles. Estamos concluindo a estação de recarga de nitro. Temos que instalar aquela janela enorme que dá para a sala do dinamômetro. A lista de tarefas não acaba nunca. É isso que eu gosto de ver, elevadores prontos. E aí, Carl? Fala aí, de boa? Bom, a Dynojet veio para dar uma atualizada no dinamômetro que esses caras já tinham aqui na oficina. O software deles era antigo, os cabos que eles tinham eram antigos, tudo estava desatualizado. Não estava fazendo o dinheiro que podia, estava atrasando a vida da oficina. Tudo estava sujo, estava maltratado, então a Dynojet trouxe um equipamento todo novo. Aí a gente comprou um computador para poder rodar esse software novo que esses caras trouxeram. Como é que tá indo? Tá indo tudo bem, já tá tudo instalado e pronto. Se quiser, eu posso te mostrar como usar o software quando chega um carro na oficina. Eu queria ver porque eu tenho que ensinar esses caras quando eles voltarem. Então, você poderia mostrar como é que funciona? Sem problema. Então, como eu disse antes, este é o nosso software, DynoAir RT. Chamamos isso de PEP8 Dyno Control. Temos a tela principal aqui que mostra as rotações do motor, velocidade do carro. E se quiser ver, a pressão de combustível e ar e a razão ar combustível.
E outra tela que temos disponível é a tela de gráficos, é onde vai acessar as informações depois que usar o dinamômetro. Então verá a potência, o torque, relação ar-combustível, a pressão do turbo, pressão do ar-combustível. E qualquer outra dúvida que o cliente possa trazer até você, você vai conseguir ver nessa tela. Eu fiquei esperando durante 2 dias o Carl da Dynojet vir até aqui para poder atualizar o software que a oficina tinha no dinamômetro. Então ele chegou e me ensinou como usar da melhor forma possível no tempo que ele tinha. Porque ele teve que ser rápido, porque ele tem que chegar, instalar um programa no computador e sair rapidinho. Ele pode imprimir para o cliente depois que termina? Com certeza. Quando estiver pronto, o operador clica no ícone de impressão, seleciona a impressora e ele poderá entregar um gráfico ao cliente e partir para o próximo. Legal. Você me mostrou numa tela anterior que tinha aqueles medidores. No programa antigo também tinha esses medidores? Tinha sim. Mostrava a rotação do motor, velocidade do veículo, razão, ar, combustível e todo o resto. Também estava disponível através disto, só que a maioria das outras coisas eram opcionais. Agora ele tem tudo no sistema pronto para usar. Porque eu acho que ele não tinha tudo, mas agora ele tem. Agora eles tá vão bem poder melhor. fazer o que quiserem com os carros que entrarem por aquela porta. Poderão medir qualquer dado de carro que Isso é ótimo, tem que manter tudo limpo e organizado. Assim eles vão saber exatamente onde é que está, sei lá, o medidor de pressão de combustível, pressão de óleo. Tem que manter tudo organizado. É isso aí. Como você estava dizendo, você tem que ter o seu próprio kit para quando você está usando o sistema. Você traz ele e leva embora quando terminar. É isso aí, eu conecto tudo no carro, depois eu desconecto e guardo quando eu termino. Assim eu sei onde está tudo quando eu precisar de novo. Basicamente, ele me deu uma aula básica sobre o funcionamento do novo programa. Como operar, como ele pode ser mais rápido e como ele pode ganhar mais grana para a oficina. O que rolou foi uma aula para poder repassar para o JR e para o Andrei sobre como usar esse equipamento. Foi uma aula intensiva sobre como usar aquilo. Eu acho que o nome dele é Dynojet RT. Esse é o novo programa. É a versão mais nova que esses caras têm para oferecer. O que ele tem de diferente exatamente do outro? Ele funciona mais rápido do que o anterior? Não tem nada a ver. O programa em si precisa de muito mais memória, por isso precisamos de um computador novo. O hardware em si será 10 vezes mais rápido do que era antes. Show. Então a velocidade de processamento será muito mais rápida do que o antigo WinPep 7 e o DynoWare X. E quando se trata do software em si, ele tem uma navegação nova, então você precisa saber como usar e eu vou te mostrar como fazer isso. Mas assim que o operador pegar o jeito, vai ser carro entrando e saindo, carro entrando e saindo. Vai ser um processo bem simples. O nosso principal especialista, o técnico que usa a máquina é o Andrei. Ele é um cara bem esperto. Conhece computadores. Eu vou mostrar pra ele os truques que você me ensinou, mas tirando isso, ele provavelmente vai tirar de letra a operação. Eu tenho certeza que ele vai pegar o jeito rapidinho. Então, esse é o novo software da Dynojet. É o DynoWare RT. É o melhor que eles têm hoje. O programa antigo era uma tecnologia de 15 anos atrás, o DynoWare EX. Esse ninguém usa mais. Eu tenho certeza que ele vai ficar animado, que nem num dia de Natal. Ele vai ficar, nossa, como ficou legal! Ele nem vai sair dessa mesa. Tudo novo, né? Ele nem vai perceber que a gente reformou o resto da oficina toda. Porque essa é a área dele, é a caverna dele. Ele fica trabalhando nisso, ele gosta de ficar aqui. Eu acho ótimo. Isso aqui também é bem mais simples, porque ele tinha, tipo, uma pilha de equipamento. Na verdade, aquilo tudo foi colocado ali. Uma pilha de módulos, um antigo material vermelho e preto. Você olha pra ele e diz, nossa, cara, isso é antigo. Cabos seriais de 9 pinos conectados num PC antigo. E agora tem o equipamento novo, ele é todo atualizado e moderno. Agora eles têm o equipamento novo, ele vai funcionar 10 vezes mais rápido. Então o Andrei vai poder usar a máquina para programar tudo o que ele precisa. Checar o que o dinamômetro pode oferecer para ele. E, claro, esse é o modo de fazer as coisas girarem mais rápido. É disso que se trata. Colocar os carros para dentro, fazer com segurança, com inteligência, mas fazer isso rápido para fazer a grana entrar. Essa aqui é a etapa final quando você faz o tuning. Quando o carro chega, os pneus têm que ser checados, os parafusos das rodas têm que estar todos apertados. O combustível que ele precisa para fazer o teste precisa estar certo. Tem coisas que você precisa checar no carro. Não adianta colocar ele no dinamômetro e depois ter que tirar só porque ele não está pronto. Então o carro tem que ser inspecionado, tem que estar pronto antes mesmo de subir na máquina. Porque se não estiver, é uma perda de tempo. É um desperdício de dinheiro. Isso é bem importante para mim. Economizar tempo e ganhar grana. Com certeza. Legal. Eu vou voltar pro trabalho porque parece que tá tudo bem aqui. Eu só tenho que fazer uma mesa melhor para você, né? É mesmo, né? Valeu, Carl. De nada. Parece que os caras andaram dando um trampo aí, hein? Liguei ontem pro Russell para checar o progresso aqui na Able Racing. E ele pareceu super confiante, tipo, já resolvi, sem problemas, etc. Mas eu conheço o Russell o tempo suficiente para saber que ou ele realmente deu conta, ou ele estava mentindo para me manter bem longe daqui. Então, eu vim dar uma olhada. Parece bom. Encostei meu carro e tudo parecia ótimo. Ele colocou as portas novas, como disse, e também a grande porta de vidro da oficina no lugar daquela horrível que tinha antes. Se a parte interna tiver como o lado de fora, tamo bonito na foto. Que legal!
Você na escada trabalhando? E aí? Só tô aqui porque o ar-condicionado tá soprando um vento gelado em cima da gente. Tá ficando legal, já dá pra ver uma diferença incrível. Pode crer. O nosso garoto apareceu no seu carrão grande e luxuoso, saca? Parecendo bem tranquilo e bem descansado. Você tá bem descansado? Não. Eu não tô bem descansado. Então ele chega com seus tênis de $4.000, ou sei lá quanto custa. E esse ar-condicionado vai dar conta? Ah, vai. Eles colocaram 2 unidades aqui, então vão gelar todo lugar. Tudo bem, ele gosta de vir aqui e ficar tomando o tempo que não temos pra fazer as coisas, mas tudo bem? É o dinheiro dele. Temos outra surpresa legal rolando aqui nesse canto. O que é? É um pinheirinho de largada. Vão poder testar o tempo de reação dos pilotos e cobrar por isso. Que legal. Pois é. Então, o Chris estava lá resolvendo aquele programa do dinamômetro. Tá funcionando? É, tá funcionando. Eu tava lá trabalhando no dinamômetro. Aí eu tava tentando resolver umas coisas no computador. E aí ele me aparece do nada e eu pensei... Eu não tô pronto pra falar com ele, nem pra mostrar nada, porque não terminamos. Então o que eu vou mostrar pra ele? Uma oficina pela metade? Esse é o novo software da Dynojet. É a mesma coisa que você tá vendo aqui, aparece lá. Muito legal. E também vê lá na frente, porque a gente colocou um projetor em cima. Eu gostei da outra janela aqui. É, desse jeito dá pra ver tudo. A Surface to Surface acertou em cheio no piso. A oficina tá realmente ficando pronta. Mas olhando em volta, e com apenas um dia, ainda tem muita coisa que me preocupa. E a sala de descanso? Bom, cortando a verba, cortando o tempo, cortando a mão de obra, lá não vai rolar. Os elevadores já foram colocados. O elevador do meio parece apertado. Não precisa ser um gênio para ver que esses 3 elevadores estão bem próximos. Qualquer um consegue ver isso. Escuta, antes tinham 2 elevadores, agora são 3 aqui. E quer saber, isso é um assunto que a gente já discutiu. Já resolvemos a situação. Se ele quer chegar aqui e meter o louco, tá, a gente dá conta. Eu gostei disso. Chegar aqui e meter o louco. Ele é assim. Bacana. Então, isso quase parece uma oficina, mas vocês têm muito o que fazer ainda. É, temos. Vamos usar cada minuto do tempo que ainda temos. É muita coisa pra fazer a cada passo do caminho. São 750 metros. Chora no ombro dele, eu não vou escutar esse papo furado. Acho que ele não entendeu que tem o dobro do tamanho das oficinas que a gente já fez. É. E ele não deu o dobro do tempo, o dobro do dinheiro. Vocês sabem qual é o orçamento e qual é o prazo? Eu acho que ele foi vender outro carro. Tô achando que ele enrolou a gente. É, isso foi sacanagem. Vamos colocar isso no lugar. A gente tá trabalhando até tarde da noite, estamos dormindo muito pouco. Olha, não tá fácil não, viu? Ele tá cansado, eu tô meio rabugento nesse momento e eu só quero terminar essa parada. Meio rabugento, precisa de eu café. Sei, cara. Tomar um chocolate quente. É isso? É, eu sabia que ia gostar de chocolate. A seguir... Estão prontos para ver lá dentro? Por favor. Able Racing quebra o recorde de velocidade. Ai, meu Deus. Isso daqui tá mais que incrível. Tá ficando cada vez melhor. E atrai a atenção do pessoal das corridas Tem proibidas. mais uma surpresinha agora, porque eu chamei meus amigos, o Farm Truck e o Asia. Legal. Aê! Como é que você aí? Cara? Beleza? Estão todos arrumados, ficaram apresentáveis, hein? Gostei de ver. Legal, cara. Hoje é o dia. A oficina tá pronta, então eu fui buscar o pessoal pra ver o que é que eles acham. Olha só. Que incrível. Olha só. Cara, isso muito é legal, demais. Muito bacana. Vamos dar uma olhada, ver como o Chris e o Russell trabalharam. E aí, cara? Trouxe o pessoal. Eles puderam ver que alteramos o prédio, fechamos uma porta, colocamos uma dupla de vidro no centro e uma bem grande no meio. E aí, como é que você tá? Bem-vindos à nova e melhorada Able Racing. O logo novo é cortesia da 360 Wraps. Geralmente eu mudo bastante o logo, mas esse aí eu realmente gostei. E como dá pra ver, agora é possível ver o que vocês fazem. Tem uma porta de vidro na frente. E ela diz, ei, somos uma oficina de tuning. É o que a gente faz. Também pedimos para a Ataboy pintar as faixas no estacionamento. E a Wayne Down Doors forneceu as 5 novas portas da oficina. Uma na frente e 4 na lateral. Estão prontos para ver? Bora, por favor. Vamos entrar. O Chris e o Russell realmente se superaram aqui. Ficou muito, muito legal. Oh, meu Deus. Oh, meu
Deus. Isso aqui é de verdade? É assim que um showroom deveria ser. Despojado, bacana. Minha nossa. Isso aqui tá mais que incrível. Demais, irmão. O motivo disso ter sido feito assim é para vocês terem um lugar para poder falar com seus clientes. Vocês podem trocar esse carro sempre que quiserem. Ou terminar o veículo do cliente e colocar ali para quando ele vier buscar. Cara, eu tô surtando aqui. Estava imaginando algo assim, mas eles acertaram na mosca e foram além. Pessoal, tem poltronas inclináveis e uma sala de reunião. Que louco! Nossa. Conseguimos isso com a Pit Stop Furniture e agora as pessoas podem sentar aqui num ambiente muito mais seguro. Eu adorei isso, cara. Queria que a minha oficina se parecesse com o escritório de uma empresa e foi assim que ela ficou. O que também colocamos que torna esse ambiente super legal são aquelas coisinhas na parede, ar-condicionado e aquecimento total. A Gordon Service Experts é uma empresa local aqui de Oklahoma e chamamos eles para colocarem os aparelhos split. Agora temos ar-condicionado e aquecimento na área principal. Você realmente precisa disso em Oklahoma. Fiz outra coisa que vocês não tinham. Arranjei 3 contas nacionais para vocês. Turbos da Vortec, a Magna Flow e os radiadores Ron Davis. Vocês são revendedores autorizados de todos os 3. Essas 3 coisas vão ajudar vocês a crescerem mais rápido. Pode ter toda a potência do mundo no motor, mas se não conseguir resfriar, vai ter problemas. Também temos a Cooper Tires, que forneceu um suprimento inicial de pneus. Também temos alguns tablets com software de gerenciamento Shop Boss Pro. Seus funcionários agora podem bater ponto neles. Também vão poder criar um banco de dados de clientes. Assim, quando eles voltarem aqui, vocês vão poder saber o que já foi feito nos carros. Eu estou completamente impressionado. Olhando em volta, vejo cada detalhe, cada ferramenta nova. Eu posso imaginar as pessoas aqui e os carros sendo construídos. E aqui atrás, temos o quê? Eu não acredito. Aqui é onde a oficina ganha o dinheiro, o dinamômetro. Sério, eu não tô acreditando. Além de todas as outras novidades no showroom, temos essa janela. É por ali que o cliente pode ver o que está acontecendo no dinamômetro, ver as pessoas trabalhando de uma maneira profissional. É uma oficina onde as pessoas pensarão: ei, senti confiança, acho que eu posso deixar meu carro aqui. Vai em frente, olha só. Meu Deus. Cara, é sério, é tipo a oficina mais legal que eu já vi. Eu tô morrendo aqui. Chamamos o pessoal da Dynojet. Eles vieram e fizeram uma manutenção na máquina. Certificaram que está tudo funcionando bem. E vocês têm agora as últimas atualizações disponíveis. E um sistema de expulsão dos gases de escape. Um pouco melhor que um ventilador, eu acho. Então já não preciso ficar meia hora lá fora. Não precisa. Procuramos a Holley e eles instalaram uma estação de recarga de óxido nitroso. Ele recarrega sem bagunça. Está instalado ali. Não fica largado por aí na oficina como que vocês tinham. Esse lugar ficou ótimo. A oficina me agradou bastante. Eles refizeram o dinamômetro. Dá pra ver que eles colocaram elevadores novos e modernos. Tá tudo realmente muito incrível. Vamos checar as coisas bacanas. Meu Deus. Fica ainda melhor. Tá ficando cada vez melhor. Meu Deus. Saímos do showroom e tinha coisas que eu nunca tinha visto numa oficina. Eu acho que esses caras levaram a oficina a um outro nível. Tem coisas top de linha aqui dentro. Eu tô completamente abismado e sem palavras. O que achou? E aí, gostou? O piso é confortável, né? Encontramos o Andrei deitado no chão chorando. Foi demais. Ele não conseguiu controlar suas próprias emoções. É por isso que eu faço isso. Chega aí, deixa eu mostrar o que fizemos aqui. Essa oficina foi feita para gerar muito dinheiro. Na parte da oficina trouxemos elevadores Bandpack novos. Um a mais do que eles tinham. Isso é mais faturamento. Chamamos o pessoal da Expert Electric aqui. Eles refizeram a fiação. As luzes são da Grey Body, são incríveis. Não tem um canto que não dê para enxergar. E falando em enxergar coisas, temos câmeras de segurança por todo lado. A Security Camera Warehouse instalou elas dentro e fora da oficina. Dá para acompanhar todas as imagens pelo celular. A empresa Paint OKC veio aqui com o pessoal deles, de um lado a outro, por dentro e por fora, e pintaram tudo. E temos máquinas Ranger de montagem e balanceamento de pneus até 22 polegadas. Atrás de mim temos uma dobradeira de tubos de escape da Bandpack, que também vai trazer dinheiro. Procuramos a Lincoln Electric e eles trouxeram um cortador a plasma novo para trabalhos no setor de fabricação em metal. E a Surface to Surface refez os pisos. Nossa, olha só esse piso. A WarehouseHack.com trouxe as prateleiras para colocarem as peças. É só etiquetar para cada carro. A Avoline também veio, então vocês têm um bom estoque de fluidos para trabalhar. E elevadores portáteis para pista de corrida feitos pela Quick Jack. Você coloca eles debaixo do carro na pista de corrida e pode levantá-lo até meio metro do chão. Agora a cereja do bolo tá bem aqui. Kaiser, vocês têm um sistema completo de ar comprimido da Kaiser em toda a oficina. Na sala do dinamômetro tem um tanque extra, porque a oficina é tão grande que eles criaram um estágio a mais. Todo o ar corre através de uma tubulação própria. Então nada mais de canos de PVC ou coisas do tipo. Maneiro, não é? Olha, a gente vai construir uns carros muito legais aqui nesse lugar, cara. Isso eu posso garantir com certeza.
Ela tá cheia do que eles precisam para arrebentar nos negócios. E como precisam de uma aparência respeitável, quando estiverem trabalhando, procuramos a Dickies. E olha só isso. Olha, que legal. Olha que louco, hein? Esse é um ambiente profissional agora. Vamos ganhar dinheiro. Vocês conseguiram. Estou atordoado, incrível. E ainda não acabou, não. Vocês têm mais uma surpresinha agora, porque eu chamei meus amigos, o Farm Truck e o Asian. Eles estão trazendo o Farm Bird. Vamos colocar no dinamômetro e ver o que rola. Vou ficar assistindo. Aí estão eles! Chegamos! Legal! Como é que vai? A seguir... Beleza, vamos fazer o seguinte. Os rapazes das corridas proibidas apostam tudo no dinamômetro. Todo mundo vai apostar uma grana. E quem chegar mais perto do número final vai levar todo o dinheiro. Beleza, vamos nessa então. Vocês têm mais uma surpresinha agora, porque eu chamei meus amigos, o Farm Truck e o Asian, do Corridas Proibidas. Eles estão trazendo o Farm Bird. Vamos colocar no dinamômetro e ver o que rola. Eu vou ficar assistindo. A dica sobre a Able Racing veio do Farm Truck e do Asian, do Corridas Proibidas. Então achei justo que eles fossem os primeiros clientes da nova oficina Able Racing. Legal, chegamos. Como é que você tá, cara? Eu sou o Farm Truck. Sou o Asian e nós dois somos corredores de rua profissionais. E aí, Beleza, meu irmão? A primeira vez que eu coloquei um dinamômetro na minha caminhonete, a Farm Truck, foi na Able Racing. E a gente quis que a Farm Bird também fosse o primeiro nesse novo aqui, só pra manter a tradição. Trouxe o Farm Bird? Que legal! Quantos cavalos ele tem hoje? Eu não sei, cara. A gente vai apostar uma grana nisso aí. Sério? É. Vamos botar pra dentro e ver o que rola. Vamos lá, vamos nessa. Somos amigos deles, eu não sei. Sei lá, uns 14, 15 anos. 14 ou 15 anos. É. Conhecemos eles desde que abrimos a oficina. Estamos animados por ver o Asian e o Farm Truck. Vamos pôr no dinamômetro e ver o que dá. Beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma primeira passada. Todo mundo aposta uma grana. E aquele que chegar mais perto do número final vai levar todo o dinheiro. Beleza? Eu topo. Quanto é a aposta? 500? 500? Beleza. Eu vou dizer que ele tem 420. Beleza. Quanto vamos pedir? Olha, eu acho que ele tem 400 cavalos. É isso aí. O que você acha, André? Concordo. Beleza, eu vou tomar uma breja agora. Ei, já entra aí. O Farm Bird cresceu no campo de batalha. Nós sabemos o que ele faz na corrida, nós sabemos o que ele faz na arrancada, mas no dinamômetro ele ainda não correu. A gente pode ver qual é o desempenho deles agora. Eu não sei se eu tenho permissão para comer pipoca. Quarta marcha, lá vem o chute. E aí, quanto fizemos? 394. 394? 394. É, isso aí. 394? 394 cavalos. Ele nem chegou a 400. Ficou faltando 6 cavalos. E disseram 420. Que é isso? Tudo bem. Valeu por terem vindo. Foi divertido. E vocês têm muito trabalho pela frente ainda. Com certeza. O André é um cara muito legal. Ele merece tudo isso. Ele é um super trabalhador. E quer saber? É quase como um presente do universo que isso tenha acontecido com ele. É isso aí. A oficina é incrível. Prometi uma oficina de primeira linha e agora vocês têm. Temos que botar o JR, o André e o Red pra sujar as mãos de graxa e botar os carros no dinamômetro. Eu fiz a minha parte. Agora eles têm que me pagar de volta. Vou voltar pra Dallas. Divirta-se. Trabalhem e ganhem dinheiro pra mim. E cobra deles pelo uso do dinamômetro. Pode deixar. Você é um homem bom. Você é um homem bom, Richard. Você é um homem bom. Cara, eu acredito que esse é o nível de excelência para qualquer oficina de tuning do planeta. E eu tô pronto para começar a trabalhar. Então, olha só, o John tá querendo trazer o carro dele para um ajuste de ponto morto. Ele falou que tá um pouquinho alto demais. Dei 2 grandes saltos na minha vida. Deixei a Rússia com 16 anos, com uma passagem só de ida, e cheguei num lugar completamente desconhecido e estranho para mim. De coração e mente abertos. Hoje me sinto da mesma maneira. É uma nova oportunidade. Sei que tenho a habilidade. Isto me dará a chance de mostrar a minha capacidade para outras pessoas e apresentá-la do modo como deve ser apresentada. Versão brasileira.